Olá galera no YouTube, tudo belezinha com vocês? Espero que sim. Bom dia, boa tarde, boa noite para quem vai me assistir aí no canal aí. Luiz Antônio Audio System pra galera aí. O conteúdo de hoje é o que, galera? Qual é o título desse vídeo de hoje? Seu som da Panasonic ou qualquer marca tá funcionando no Bluetooth, galera? Esse é o título do vídeo, certo? Né? Seu aparelho Panasonic, principalmente a Panasonic, o pessoal reclama muito do Bluetooth desse aparelho, certo? Por acaso seu aparelho Panasonic tá funcionando no Bluetooth direito ou tá em corte, né? Eu vou ver um título certinho, vou botar no canal e na descrição abaixo do vídeo, certo, pessoal? Qual é o intuito do canal de hoje, galera? Qual é o conteúdo de hoje pra galera aí, certo? É o que? O pessoal vai nos canais no YouTube e reclama que o Panasonic é isso, o Panasonic é aquilo, mas o problema da pessoa é que não procura na internet a versão do da Panasonic, né? Não vai nos canais digitais, né? Que a internet tá aí para tudo, galera, para ensinar a galera e também para atrapalhar. Tanto para ensinar como para atrapalhar, certo, pessoal? Então, qual é o intuito do meu canal aqui? É mostrar para a galera como procurar no site. Tenho dois canais aqui que eu vou botar na descrição no vídeo aqui também para vocês procurarem, verem o vídeo e seguirem a passo no site, certo? Eu tenho uns vídeos aqui, galera. Tem uns vídeos do dois parceiros aí no canal aí, certo? Que eu vou botar na descrição abaixo do vídeo. Vamos, desgraça. Tem dois vídeos aí de atualização do software dos seus aparelhos, certo? Tem outro aqui também, como atualizar o software do aparelho. Deixa eu abrir aqui que o computador aqui é uma tristeza, né, pessoal? Então, esse computador aqui é triste. Mas, enquanto vai atualizando ali, eu vou mostrar a versão ali no site, que eu tenho o site do suporte da Panasonic nas minhas mãos aqui no computador, certo, pessoal? E vou mostrar a versão que tá os meus aparelhos aqui para vocês terem uma noção. Esse aqui em breve eu vou ter que atualizar ele, mas não tá falhando Bluetooth, não tá falhando música nenhuma. Ele entra tranquilo, depois eu faço o teste para vocês ali como é que tá funcionando, né? Tanto esse aqui e esse aqui. Esse aqui ainda não precisa atualizar, mas esse aqui já tem que atualizar em breve, né? Então, aqui. Esse aqui é o outro rapaz aí que fez o vídeo também. Eu vou botar tudo na descrição abaixo desse vídeo aqui, pessoal. É só o pessoal prestarem atenção no vídeo aqui, olharem até o final, certo? Né, para não ter erro, né? Que o pessoal adora reclamar, né, que a Panasonic é isso, a Panasonic é aquilo, mas não procuram saber, né? Não, não vão direto na fonte, né, pessoal? Então, por isso que o pessoal adora reclamar, né? O pessoal adora reclamar dos aparelhos modernos, mas não procuram saber das plataformas nas plataformas digital aí, como é a atualização dos aparelhos. Tanto a Sony, Panasonic, LG, creio eu que também tem atualização para eles também, dependendo do modelo, da marca do seu aparelho. Pesquisem na internet, galera, pesquisem no Google, que vocês têm todas as atualizações do seu aparelho moderno, né?
Que os aparelhos modernos tá aí para tudo, né, galera? Quem tem aparelho moderno aí, de qual marca, ou a numeração toda, só pesquise na internet que vocês vão ter todo o conteúdo direto na sua mão, né? Atualização e tudo. Aqui é o suporte da Panasonic, pessoal, que vocês têm que seguir a passo e baixar a atualização para ele, né? Talvez tá tremendo a imagem aqui, galera, mas tá tranquilo. Tem as atualizações do serviço de atualização do software dos aparelhos, né? Da Panasonic, né? Claro. Tem a atualização do meu AKS 700 aqui, certo? Eu vou puxar o zoom aqui para vocês verem que tem. Vai dar PT aqui na imagem, mas olha lá, certo, pessoal? Esse é do meu AKS 700. Tem do Max 9000, 5000, né? 7000 também. Aqui, atualização do software SA Max 5000, 7000 e 9000, que é o meu. 9000 é o meu aqui, ó. Certo, pessoal? Vai estar tudo vai estar na descrição do vídeo os dois conteúdos lá, certo? As atualizações vocês vão ter que procurar no site, né? No suporte da Panasonic. Depois vou mostrar passo a passo aqui para vocês. Então desde já, desculpem aí, pessoal. Esse tempo também não ajuda. Por isso que parece que eu tô me gripando. É normal. Desde já vocês já tacam um joinha no canal para incentivar a crescer aí. Compartilhe esse vídeo para os seus amigos aí, para o pessoal prestarem atenção. Assista esse vídeo até o final. Quem não é inscrito no meu canal, se inscreve no meu canal. Certo, pessoal? Se inscreve no meu canal, ative o sininho das notificações assim que terminar de ver o vídeo, né? Assista esse vídeo até o final, que esse conteúdo é essencial para todo mundo prestarem atenção, porque muitos nos canais aí vão nos canais para reclamar que a Panasonic é isso, Panasonic é aquilo, que não conseguem usar o Bluetooth do aparelho, mas não procuram na internet como atualizar, né? Bom, sem mais delongas aqui, eu já fiz tudo à mão aqui, pessoal, para não ter muita demora, né? No caso aqui eu já pesquisei sobre o meu aparelho Panasonic aqui, o AKX 700. É só vocês prestarem atenção e seguirem passo a passo. Droga, calma aí. Só vocês botarem isso aqui, ó. Ó, eu vou marcar em azul aqui para vocês verem aqui. Ó. Seja de qualquer aparelho Panasonic que vocês tiverem, vocês botam no Google e pesquisam, certo, pessoal? Aqui eu já pesquisei, aqui já está aqui no site. Vou aumentar aqui de novo para vocês verem. Olha lá. Onde está em azul que eu marquei aqui, pessoal, é só escrever atualização som Panasonic SA KX700, que é o meu, certo, pessoal? Eu pesquisei aqui, né? Vai me abrir outra página aqui para mim. Vai me abrir outra página aqui da versão do Panasonic, ó. Aqui é o suporte da Panasonic, ó. Vocês vão no suporte da Panasonic aqui, ó. Ó, prestem atenção, pessoal. Olhem esse vídeo até o final, que o conteúdo é interessante. Aqui, ó, suporte da Panasonic. Não pesquisem abaixo aqui. É o suporte da Panasonic aqui, ó. Certo, pessoal? Ó, cliquem ali. Vai dar isso aqui, certo? Vai dar isso aqui, certo? Do suporte da Panasonic, da marca que você pesquisou. Aqui o meu tá aqui. Tem outros aqui, ó, AKX 700, que é o meu, 900, o 500 e o 300. Tem outras atualizações também, é só pesquisarem o modelo do seu aparelho Panasonic e buscar no site, certo, pessoal? As versões do meu aparelho, que é o 700, que é o meu. A última atualização foi dia 15 de novembro de 2018.
O meu aparelho, como é o 700, é a versão 1.05, certo, pessoal? Prestaram atenção, né? A penúltima atualização. A última atualização do aparelho foi dia 27 de agosto de 2018, que está aqui abaixo, 700 1.04, certo? Olha lá, essa aqui é a última, dia 27 de agosto de 2018, versão 1.04, que é a versão atual, certo? E vou mostrar para vocês a versão que está no meu Panasonic, o AKS 700. No controle aqui, Setup aqui, vocês vão aqui no seu aparelho Panasonic, dependendo de qual aparelho que vocês têm, né? Vai no Setup aqui, né? Procurem por versão, ó, versão, apertem OK. Olha lá, o meu Panasonic está com 1.01, então esse meu aparelho tem que atualizar em breve, certo, pessoal? Só um pouquinho aí, pessoal. Então o meu aparelho em breve eu tenho que atualizar, certo, pessoal? Agora vamos para a atualização do meu Panasonic Max 9000. Aqui, pessoal, é a mesma coisa, ó. Vocês vão, pesquisem aqui, ó. Vou botar aqui em azul aqui para vocês verem, ó. Opa, calma aí, aqui. Esse mouse aqui também não me ajuda. Ó, o que tá marcado aqui é o que eu botei no Google aqui, ó, no computador, ó. Atualização som Panasonic SA Max 9000, certo, pessoal? Cliquem em abrir, né? Vai mostrar o suporte da Panasonic novamente. Tem que ser suporte Panasonic, não pode ser outros aqui que não vai abrir o que vocês estão procurando. Botem aqui clicar suporte da Panasonic, ó, certo, pessoal? Ó, clicou lá, vai abrir. Ó, tá tudo na feição aqui pra mim, pra mostrar pra vocês, pra ser rápido, né? Vamos, tchê. Aqui, pessoal, prestem atenção nessa versão aqui que tá. Não atualizou. Versão do Max 9000 já tá no topo aqui, ó. Versão de 15 de novembro de 2018, olha lá. Versão 1.11, lá, ó. Certo, pessoal? A última atualização desse aparelho, foi dia 27 de agosto de 2018. A última atualização. Então a versão que tá nele tá o que? Aqui, ó, Max 9000, versão 1.10, né? 1.10, né? Tem que procurar pela a última atualização, que é 1.11, né? Mas a versão atual tá aqui, certo, pessoal? E vou mostrar para vocês aqui a versão que tá o Max 9000 aqui, para vocês não se confundirem. O mesmo controle funciona para os meus dois aparelhos, ó. Aperta o botãozinho Setup aqui e procura a versão. Vamos, celular desgraçado, foca, meu filho, foca, tchê. Aí, pessoal, procurem por versão. Olha lá, apertem OK, ó, OK, e procurem. O meu ainda dá para usar, não precisa atualizar até o momento. Só quando chegar o 1.00, aí tem que atualizar mesmo.
No caso o meu aqui tá 1,09. No caso ali no suporte da Panasonic tá 1,10, né? Aqui tá 1,09. Ainda não precisa atualizar. Beleza, pessoal? Eu espero que você esteja prestando atenção aí. Não percam esse conteúdo que vai ser grande o vídeo, mas vocês vão ter que prestar atenção. Vai estar na descrição dos canais que eu botei ali para vocês verem. E pesquisarem no Google, né, pessoal? A versão do seu aparelho, o modelo e baixar a versão atual. Baixar, né, o software dele, mais recente. Tá tudo explicadinho aqui, pessoal. Tá tudo explicadinho aqui para vocês não se perderem. Tá tudo aqui, ó. Ó. Passo 1. Verifica a versão do software atualmente instalado em seu aparelho, que é o meu, Max 9000. Tem o 7000 e o 5000. Passo 2. Verificando a versão do software mais recente disponível para o seu Max 9000, que é esse aparelho que eu estou usando aqui. Tanto faz, é só pesquisarem um modelo aqui, pessoal, que vocês vão diretamente no suporte da Panasonic. Passo 3. Baixe o software mais recente, que é lá embaixo lá, ó. Leiam todo esse regulamento aqui, né? Leiam tudo isso, o regulamento e tudo, e botem aceitar, aceito e concordo, certo, pessoal? Só não vou aceitar porque eu não vou precisar no momento. Meus aparelhos estão funcionando de boa. Não... Na realidade, pessoal, nunca me incomodou. Pelos 2 anos que eu tenho esses dois aparelhos aqui, nunca me incomodaram. Lógico que o meu AKS 700 tem que atualizar em breve, porque já passou do tempo. Já passou do tempo, já tem 2 anos já, então em breve vou ter que atualizar. O meu Max 9000 ainda não. O passo 4. Descomprima o arquivo abaixo, certo? Passo 5. Preparando o dispositivo USB. Você já deixa conectado o pendrive com disponível, que não esteja nada no arquivo dele. Deixa o seu dispositivo USB livre para poder baixar esse programa, porque esse programa aqui é pesado. Ele é pesado por coisa. Atualização de software, passo 6. Certo? Depois que vocês baixarem para o pendrive, né? Certo, pessoal? Acho que vocês entenderam qual é o significado da coisa aqui. O suporte está todo aqui, é só vocês pesquisarem no Google, como eu mostrei aqui para vocês aqui, ó. Pesquisa o modelo aqui, ó, como eu mostrei no início, ó. Pesquisa a atualização, sou um Panasonic, ou LG ou Sony, seja qualquer aparelho que vocês tiverem, né? Pesquisa isso aqui, pesquisam, vai dar isso aqui, certo? Vai dar o suporte da Panasonic, certo? Pesquise um modelo que vocês estão pesquisando, baixe o programa, bota no pendrive, bota no aparelho de som. Esses 2 vídeos aqui, pessoal, tanto esse aqui como o outro que eu vou botar na descrição do vídeo, vai explicar direitinho para vocês. É só vocês irem na descrição abaixo do meu vídeo e verem essas atualizações aqui. Claro, assistem o meu vídeo também, né, pessoal? Não vão direto no link lá abaixo do meu vídeo e para depois vocês não ficarem me perguntando o que é isso, o que é aquilo, né? Então vejam o meu vídeo até o final para vocês prestarem atenção. Eu também não sou perito na internet também, né? Eu procuro na fonte saber as informações para eu passar para vocês também, né? Então não sou perito na internet também, mas um pouco que eu sei eu vou mostrar para vocês aqui também, certo, pessoal? Então prestem atenção, assista esse vídeo até o final, que tá importante esse vídeo. Galera, vou dizer para vocês, eu destapei esses meus aparelhos para mostrar o conteúdo para vocês, né? Eu quis destapar eles para poder fazer um conteúdo para vocês, porque eu vejo muito nos canais o pessoal reclamando: ah, meu Panasonic é isso, ah, meu Panasonic é aquilo, né? Nossa senhora, o pessoal não procuram saber,
Então fica difícil. O pessoal adora reclamar, mas não vão direto na fonte, certo? O pessoal adora reclamar. A vida do ser humano é reclamar de tudo. Que o aparelho moderno é isso, o aparelho moderno é aquilo, mas poxa, o que custa, pessoal? O que custa pegar o seu computador ou o seu celular e fazer isso aqui? Tanto faz fazer pelo computador ou pelo celular, né? Então é só procurar na internet, galera. A internet está aí para tudo. É tão fácil, galera. É só o pessoal prestarem atenção, ir na fonte, pesquisar no Google, tanto pelo celular e pelo computador. Pelo computador é mais fácil, né? Mas também pelo celular também dá para fazer. Nesses dois vídeos que eu vou botar na descrição, abaixo do vídeo, vai direcionar diretamente para os canais dos amigos aí, né? Eu não ganho nada com isso não, galera, mas um pouco que eu sei, eu mostro para vocês não terem, opa, para vocês não terem dúvida com o seu aparelho Panasonic aí, que o pessoal adora reclamar que o Panasonic é isso, Panasonic é aquilo. Só que a pessoa tem que parar de reclamar e pesquisar nos canais no YouTube. Os canais no YouTube aí tá para ensinar a galera e também para atrapalhar. Isso aí eu já tinha dito no início do vídeo, né? É só o pessoal parar de reclamar, pesquisar a fonte da informação e prestarem atenção passo a passo de como funciona, certo? E atualizar seu aparelho Panasonic, o LG, Sony, né? Que seja. Mas aqui eu estou mostrando o suporte da Panasonic para vocês não se perderem. Quem tem um Max 9000, quem tem um AKX 700, quem tem várias marcas da Panasonic que tem essas versões, como tá no site, pesquisem o modelo do seu aparelho no site, vejam a versão do seu dispositivo Bluetooth, atualizem, baixem um programa para o seu pendrive. Depois que baixou o programa, né, botem no USB, no USB 2 aqui, com USB-B. Tem que ser no B, não pode ser no outro. Pelo que eu vi ali, tem que ser no B. Baixa um programa ali no aparelho que ele vai fazer tudo sozinho. Depois que ele der sucesso ali, desliga o seu aparelho na tomada, né? Depois botem de novo na tomada, dá um tempinho, bota na tomada. Liguem o aparelho que ele vai aparecer os tracinhos aqui que ele vai estar resetando no seu aparelho, né, por inteiro, né, no seu dispositivo Bluetooth que ele está procurando a versão atual. Ele vai botar a porcentagem ali e pronto. O seu aparelho está pronto para usar o Bluetooth de volta. Por que o pessoal reclama muito que o Bluetooth do aparelho fica falhando, às vezes ele aceita e a música fica pulando, né, que fica cortando? É por causa que já passou o tempo da versão Bluetooth dele atual, né? Já tá antigo já a versão Bluetooth dele, né? Então vocês vão ter que atualizar o software dele para botar a versão TXC. O meu Max 9000 eu não preciso atualizar ele até o momento. Já meu AKX eu vou ter que atualizar ele pro ano que vem. Isso é fato, né? Mas por enquanto nenhum desses dois não tá me dando dor de cabeça. Eu vou mostrar a versão do que eu uso aqui, né? Deixa eu desconectar o Bluetooth, que eu estou usando o Bluetooth da minha caixinha aqui. Eu vou desconectar o Bluetooth da minha caixinha, né? Minha caixinha Bluetooth eu estou utilizando para meus aparelhos tudo aqui. Pronto. Certo, pessoal? Eu vou mostrar para vocês aqui um esqueminha aqui para vocês. Como é que funciona, como é que eu faço para o Bluetooth do meu som funcionar? Como eu disse para vocês, eu não sou perito na internet, mas também não sou perito nesse negócio aqui, mas um pouco que eu sei, eu vou mostrar para vocês não se perderem. Os Panasonic estão com volume baixo aqui, certo? Ó. Tanto esse aqui como o outro tá baixo. Só vou fazer um teste aqui para vocês aqui.
vocês vão estar vendo aqui. Deixa eu afirmar meu tripé aqui na minha barriga aqui, que esse meu braço aqui esquerdo aqui tá me dando cansaço aqui. Vou apertar o dispositivo Bluetooth do meu Panasonic Max 9000. Ó, quando aparece aquilo ali, pessoal, o que vocês têm que fazer? Vou mostrar para vocês uma técnica que eu aprendi aqui, sem precisar olhar na internet. Quando aparece isso aqui, ele não vai conectar o seu Bluetooth. Vou fazer o teste para vocês. Talvez sim, porque já faz um tempo que eu não uso o Bluetooth do meu som. Deixa eu desbloquear meu celular, né? Claro. Pronto. Vou mostrar aqui para vocês. Vou acionar o Bluetooth do meu celular. Ó. Como eu já tenho no celular aqui os Bluetooths já salvos aqui, ó, Max 9000 e o KX700. Vou apertar aqui. Ó. Vira aí. Já conectou. Certo, pessoal? Ele já conectou o Bluetooth do meu som, ó. Então, o Bluetooth do meu som tá de boa. Vou botar concluir. Vou no meu playlist. Deixa eu aumentar o som aqui. Tô fazendo no Max 9000 aqui, ó. A KX700 tá fora. Não tem como conectar dois sons ao mesmo tempo. Vou botar no volumezinho 6 aqui só para fazer o teste para vocês, ó. Ó. Vou botar o play aqui. Ó. Tá funcionando de boa. Vira aí. Ah, mas Luiz, o meu som não tá conectando. Pois bem, deixa eu desconectar o Bluetooth do meu som. Pronto. Vou tirar. Deixa eu abaixar aqui, senão eu vou tomar um susto. Vou voltar pro rádio. Opa! Caralho, calma aí. Vou acionar o Bluetooth pelo controle. Caso o seu celular não pegue no aparelho de som, tem uma técnica boa aqui, que eu aprendi. Pressiona aqui por alguns segundos. Vai dizer preting, né? Vai dizer, tá pareando, certo, pessoal? Vou entrar aqui no meu Bluetooth, vou acionar o Bluetooth do meu som, o Bluetooth do meu celular, claro. Ó, procurar SA Max 9000, apertou aqui, olha lá. Automaticamente o meu aparelho celular identificou o aparelho, fazendo essa técnica aqui. E novamente conclui o Bluetooth e novamente bota para tocar sua playlist. Deixa eu voltar aqui. E voilá. Vira aí? Só não vou deixar tocando aqui que essa música dá direitos autorais, né, pessoal? Então vou desconectar o Bluetooth do meu som de novo. Tirar daqui, desligar o Bluetooth do meu celular. Ali tá tudo certo. A versão do meu Max 9000 tá ok. Beleza, pessoal? Vou deixar no rádio aqui e vou fazer a mesma coisa com a KX700. Só que eu vou mostrar normal para vocês terem uma noção. O Bluetooth do meu celular está desligado. Pois bem, voilá. Talvez vocês consigam ver aí. Voilá. Bluetooth. Como eu estou filmando aqui, galera, vai ser difícil. Bluetooth. Acionei o Bluetooth do meu som. Ó, o meu AKX700 já pareando pre-ring, certo? Tá procurando o dispositivo Bluetooth do meu celular. Vou acionar o Bluetooth do meu celular. AKX700, olha lá, a primeira coisa que o meu celular já captou. Pronto. Ó, pedido de pareamento Bluetooth
toque em OK para parear com o seu SC. Ó, deu erro. Impossível conectar. Viram aí, pessoal? Impossível conectar. Então vou desligar o Bluetooth do meu celular. Vou voltar para o rádio. Né? Vou voltar para o rádio. Vou acionar o Bluetooth do meu som de novo. E vou segurar por alguns segundos. Aqui já está de boa. Vou ligar o Bluetooth do meu celular novamente. Certo, pessoal? Tá procurando. Ó, AKS 700. Ó, viram aí, pessoal? Essa é a técnica que eu aprendi. Ali já está conectado. Ó, tá conectado. O meu Bluetooth já tá ativo já. Demorou uns segundinhos ali, deu erro. Isso é fato. Mas como eu faz tempo que eu não uso o Bluetooth desses dois aparelhos, isso aí é normal de acontecer. Vou aumentar o volume do meu AKX aqui. E vou soltar a playlist do meu celular que está salvo aqui. Ó. Ó. Tá tocando de boa. Essa é a minha técnica que eu tô mostrando para vocês aqui, para vocês fazerem no seu Panasonic. De qualquer marca que vocês tiverem. Vou desligar o Bluetooth do meu celular. Vou mostrar para vocês aqui. Eu parei a música ali, vou desligar o Bluetooth do meu celular e ele vai fazer ring ali, procurando o dispositivo Bluetooth do meu celular. Como ele não vai achar nada, ele vai negar ali. Isso é fato. Certo, pessoal? Então, não tem segredo. É só o pessoal prestarem atenção no vídeo aí, que o vídeo vai estar grande, isso é fato. Né? E voilá. Galera, eu vou fazer uma coisa aqui. Vocês entenderam como é que funciona o sistema aqui, né, pessoal? Tanto esse aqui como qualquer Panasonic. É só vocês prestarem atenção no vídeo. Aciona o Bluetooth aqui. Aperta novamente, segura por alguns segundos até ele aparecer pre-ring ali, que é pareamento. Aciona o Bluetooth do seu celular rapidamente. Procura o dispositivo desse aparelho aqui. Taca-lhe o dedão ali, que ele vai automaticamente parear para ele. Certo, pessoal? Eu mostrei no vídeo aí. Se eu tiver que mostrar para vocês novamente, eu mostro para vocês a técnica aqui. Certo, pessoal? Não tem segredo, é só vocês prestarem atenção que vocês vão prestar atenção. Vou mostrar para vocês novamente aqui. Deixa eu desbloquear meu celular aqui, que meu celular também é meio lento também da zorra, né? Pronto. Voilá. Aqui, galera, prestem atenção. Prestem atenção no meu dedo que eu estou fazendo aqui. Aciono o Bluetooth do aparelho. Pressiono o botão novamente. Ó, até aparecer aquilo ali. Vamos aqui. Aperta o Bluetooth do seu aparelho. Ó. Max 9000. Olha lá. Já identificou meu celular rapidinho. Certo, pessoal? Não tem erro. É só o pessoal prestarem atenção que vocês consigam fazer. Claro que caso não dê certo, tem a segunda opção, que é lá no site, no suporte da Panasonic. Certo, pessoal? Então prestem atenção. Ó. Mostrando para vocês que tá tocando de boa. Certo, pessoal? Então não tem erro. Vou desligar novamente meu Bluetooth aqui. Ó.
Certo, pessoal? Não tem segredo. É só vocês prestarem atenção que não tem erro. É a mesma coisa que o AKS 700 aqui. Como eu fiz aqui, tanto faz fazer nesse ou nesse aqui. Eu tô fazendo nesse aqui porque o sol já tá batendo na minha cara, que eu mal tô conseguindo enxergar a câmera aqui. Mal tô conseguindo enxergar pelo visor do celular aqui. Galera, como eu utilizo o Bluetooth da minha caixinha Bluetooth aqui, eu não tenho muito o que falar. Porque eu utilizo a minha caixinha Bluetooth para todos os aparelhos simultaneamente. Certo, pessoal? Estou usando o pendrive na minha caixinha Bluetooth. Quem tá ligado aqui é o 589 e o Felipezinho que tá nas caixas do GRX 9000 ainda. O sol tá batendo aqui, vai estar difícil de visualizar o negócio. Para vocês terem uma noção, a minha caixinha Bluetooth tem 8 saídas de áudio aí para ligar qualquer aparelho que eu quiser. Tem 3 saídas aí livres para poder ligar mais 3 aparelhos de som. Certo, pessoal? E é isso aí, pessoal. Eu espero que você esteja entendido aí o vídeo. Vamos botar para tocar, porque só minha voz já tá ficando chato, né? Mas como eu falei para vocês, vão no suporte da Panasonic, pesquisa o seu... Primeira coisa, botem no Google, atualização do som Panasonic assim, assim, assado. Pá, aperta pesquisar, vai entrar no site da Panasonic, claro, né? Vai pedir para vocês traduzir ali para português. Dependendo da sua região, do seu estado, já tem a tradução automática. Como aqui está em inglês, bota traduzir que ele vai para português. Dependendo da sua região, do seu estado, dependendo do país que vocês estão. Porque isso aqui é internacional, o canal no YouTube, né, pessoal? O canal do YouTube é internacional, vai para tudo que é país, né? Seja aqui no sul, seja na China, seja onde que for. Seja na América, sei lá onde vai isso. Sei lá onde vai. Então, só prestar atenção no site ali, traduzir ali, que automaticamente vai. Certo, pessoal? Eu espero que você esteja entendido aí o conteúdo. Eu vou ver o título que eu vou botar aqui no meu vídeo. E na descrição do vídeo eu vou botar os 2 conteúdos lá também. São conteúdos poucos, diferentes dos meus, né? Mas vai explicar direitinho, passo a passo. Ou, como eu mostrei para vocês aqui, como vocês têm que fazer, né? Se vocês quiserem seguir pelo que eu tô dizendo aqui, beleza. Mas se vocês tiverem dúvida, vão na descrição abaixo do vídeo, que eu sempre deixo umas flechinhas apontando para baixo. Todos os meus vídeos que eu faço aqui, galera, eu sempre boto uma flechinha para baixo, né? Então, não tem erro. Então, galera, só vou dar uma pausa aqui que eu vou atender aqui o telefone, beleza, pessoal? Aguardem aí. Voltamos aqui, galera. Tenho mais 3 minutos para fazer um vídeo rápido aqui. Como o meu Philips 589 tá tocando aqui, ó. Opa, vai dar direitos autorais, meu filho. Pronto. Vou fazer uma palhinha aqui para vocês aqui, ó. DJ Alan, original com grave, 12. mais forte do planeta. But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, seen it right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me? Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you, and it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through. I got issues in my head, I like you in my bed, but you keep me on red. Oh,
Everything is like a test. I better not text or I'll come off desperate. But if I lay down and I play dead and I stay dead, baby, you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed, thinking something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing? So if I play dead. Pronto. Vamos voltar a música aqui. Vamos no Max 9000 aí, galera. DJ Alan. Original com grave. Como ele tá na mesa, pessoal, vai dar um agudo menor. O sol tá batendo na minha cara que tá difícil. Espero que vocês tenham gostado do vídeo aí, galera. Dá um joinha pra ajudar no canal aí. Espero que esse conteúdo pra galera aí esteja entendido. Certo, pessoal? Então, preste atenção no vídeo. Olhe o vídeo até o final. Certo, pessoal? E é isso aí. Forte abraço a todos aí. Já tá estourando meu limite aqui. Beleza, pessoal? Então, fiquem todos com Deus aí. Olhe esse vídeo até o final. Se inscreve no meu canal quem não é inscrito. Ative o sininho das notificações assim que vocês assistirem o vídeo. E é isso aí, galera. Espero que vocês tenham gostado aí. Forte abraço desse amigão aqui. Tchau, tchau. Fiquem com Deus. E fiquem na finaleira com esse vídeo aí com o Max 9000 tocando. Forte abraço desse amigão aqui. Tchau. Obrigado, galera. Isso aí, galera. Forte abraço desse amigão aqui. Fiquem com Deus aí, pessoal.